sombra e água fresca. Essa creche de cachorros mais parece um spa. E é quase isso mesmo. Olha a turma toda esperando o portão da piscina abrir. E quando é liberado, é uma festa só. A Tapioca ama. A cadela já é adestrada e é o xodó da creche. Pula, nada e comanda a brincadeira. A Diana é essa labrador que está 15 quilos acima do peso. Ela mora em apartamento e vem para a creche 3 vezes por semana. Ainda não topa entrar totalmente na água, mas a equipe faz o possível para que ela se esforce em algumas caminhadas por dia. E tem dado resultado. Ela já diminuiu a circunferência dela, ela já emagreceu uns 3 quilos, mas nós vamos fazer o possível para ela melhorar cada vez mais. Não tem muita regra. A creche serve para aquele que vai viajar e não tem com quem deixar o cão, ou até mesmo para aquele cachorro que precisa, questão de necessidade mesmo, gastar energia. É o caso do Nuno. Nuno! Ele mora em apartamento e, acredite, para o bem dele e do dono, esse espação aqui ajuda demais. Ele comia o pé da cadeira, ele come o pé da cama, ele rói o sofá, ele derruba as minhas coisas para chamar atenção, eu acho, né? Para dizer, pai, vamos brincar, vamos correr. E aí eu vi nesse... Esse espaço está muito pequeno para mim. Esse espaço está muito pequeno para mim. E ele é danado mesmo. Olha as fotos tiradas pelo Duane em casa. A cara de coitado denuncia. Fez arte. Na creche, o Nuno não para quieto um minuto sequer. E nem os colegas ele deixa em paz. A liberdade e companhia de outros cachorros faz toda a diferença. Ele adora animal de todos os jeitos, todas as espécies. E foi um lugar que fez bem para ele. Outro hiperativo é o Chico. O dia na creche é cheio de atividades e quando volta para casa... Ele volta bem cansado, porque é que ele brinca muito, né? E ele dorme, assim, a noite toda. O ideal é que o cachorro fique na creche 3 vezes por semana. A diária varia em torno de R$ 60. E no final das contas, traz tantos benefícios pro animal que o dono acaba se beneficiando também. Os benefícios são o gasto de energia, o controle do peso, a socialização dos animais, que eles brincam, interagem, o estímulo mental, porque nós temos brincadeiras, jogos interativos para eles poderem estimular. Além de que o espaço é gostoso, arejado, fresco, para eles poderem divertir. Chegando em casa, eu posso fazer outras atividades que com ele nativo eu não faria.